E aí, modinhas, Pelespecs, prezados assinantes, sejam bem-vindos ao meu canal Authentitec, Rodrigo Vaz falando. Se você não gostou da introdução, ali em cima da tela, no canto direito superior, tem um xizinho. Aperta ali e não precisa ouvir minha voz mais. Mas se você curte, então vamos lá a mais um unboxing. Dessa vez um Xiaomi Redmi 4X. Galera, presente de boas-vindas da GearBest, presente a nossa consultora lá na GearBest, a Ângela, vou botar a foto dela para vocês aí, em homenagem a ela, para vocês verem, a, como diz o Wander, a Chinoca, ela que nos atende, me mandou aqui como presente de boas-vindas para essa parceria que a gente está tendo muito sucesso com a GearBest. Então queria agradecer a vocês, a todos vocês que compram através dos nossos links, que fazem seus pedidos, que chamam a gente, que pedem cupons, que se dedicam, que, sabe, que ajudam realmente. Então a gente está, assim, estou com um sentimento de gratidão enorme que vocês têm realmente ajudado a gente a crescer dentro da GearBest. Isso com certeza vai trazer muitos frutos para a gente, beleza? Então antes de eu abrir aqui, esse, pelo menos é o que ela disse para mim que ia enviar, é a versão Redmi 4X 3GB RAM com 32 de memória interna, na versão dourada com branco, beleza? Esse aparelho eu vou deixar o link para vocês na descrição. Peguei, na época que ela enviou para mim, ele estava na promoção, né? Tinha cupom de desconto dele, estava saindo aí em torno de R$400. Hoje ele está, quando vem cupom, é R$410, R$415. E paguei, como vocês podem ver aqui, vamos lá, taxa padrão aqui de R$197,03 do nosso amigo Fernando. Deixa eu tentar dar um foco aqui. Aí, ó, Fernandão, parceiro. Então, R$197 mais os 12 dos Correios, R$209. Tá aqui a embalagem, como foi 0800, deixa eu dar o foco aqui de novo. Pera aí. Como foi 0800, eles pouparam aí na proteção. A caixa está sem proteção nenhuma, solta aqui dentro. Mas vamos abrir aqui, espero que não tenha danificado o smartphone. Aqui, ó, vocês podem ver como é que ele sacode aqui dentro. Vamos ver como é que veio o bichão aí. Então, galera, estou muito feliz, muito grato a vocês pela ajuda, pela parceria. E digo para vocês, ah, mas Rodrigo, o que você vai fazer com o aparelho? Sorteio e tal. Cara, esse primeiro aqui ainda não decidi o que vai ser feito. A minha esposa tá me perturbando, querendo entrar pro mundo dos smartphones chineses. Aqui, ó, eles declararam como gift $20, ok? Fui taxado aí na padrão sobre $100. Tá aí, ó, 3GB RAM, 32 de ROM, não sei se dá pra ver aí por causa do reflexo, 4X, acho que dá, né? Tá embaladinho, direitinho. Aqui atrás, ó, dual SIM, 3GB RAM, 32, bateria, câmera, eu vou falar sobre isso aí, processador, tela. Vamos aqui enquanto a gente abre, deixa eu pegar aqui o estilete, vamos falando sobre o aparelho, né? Essa versão dele, como eu já disse, 3GB de memória RAM. Com certeza eu vou rasgar essa caixa, não tem como, né? 3GB de memória RAM, 32 memória interna, uma tela de 5 polegadas, resolução HD, um processador, aí ó, versão global, vamos ver essa ROM aí. Um processador Snapdragon 435, octa-core, rodando aí cada clock a 1.4 GHz. Câmera traseira de 13 megapixels com flash e autofocus. E câmera frontal de 8, se eu não me engano. Deixa eu confirmar aqui. Câmera frontal, na minha anotação aqui eu falei. Vamos lá, eu falo dela mais à frente. Câmera frontal de 5, tá? Desculpa, 5 megapixels. É, MIUI 8, né? Pelo menos espero que já tenha vindo nela. Vamos tirar aqui o aparelho.
tá aí, ó, como prometido, a versão dourada, ok? Vamos deixar ele de lado aqui. Temos aqui um manual, ok? Bem básico também. Aqui temos a chavinha, o cabo USB, que não é o tipo C, se está para ver aí. Deixa eu dar um foco aqui para vocês. Padrão micro USB. E aqui a fonte. Também aqui, ó. Vamos lá dar um foco nela. Deixa eu ver aqui. Pronto. Olha lá. Deixa eu tirar o reflexo aqui. Maravilha. Saída de 5 volts e 2 amperes. É um carregador comum, não é quick charge, tá? Bom, falei já de tela, falei de câmeras, bateria de 4.100 mAh. Bateria desse smartphone promete ser um espetáculo. Ele roda aí com uma GPU Adreno 505. Que mais? Acho que só Bluetooth, GPS normal, ok? Bluetooth na versão 4.2. Vamos botar de lado aqui a caixinha e vamos ligar o bichão para verificar a ROM. Deixa eu dar um foco aqui, senão prejudica os trabalhos. Aí, Rodrigão, maravilha. Tela de 5 HD, já falei, né? Aqui na lateral temos a entrada. Deixa eu pegar a chavinha aqui. A gente já faz o... já mostro para vocês. Aqui a... aqui, ó. Ok? É aquela, aquela gavetinha híbrida. Vou explicar para vocês aqui. Você tá vendo aí, ó. Sim, um... e SIM2/TF. Você usa ou utiliza dois chips, um microchip e um nanochip, ou você utiliza um microchip e um cartão de memória expansível até 128 GB. Aí, ó, MIUI 8. Beleza, já curti. Vamos iniciar ali, peraí. Vamos iniciar aqui. Português, Brasil. Vamos lá. Brasil. Ele vem com uma película fosca. Não, não é película não. Proteção de tela. Vamos tirar aqui que facilita. Tá aí definindo região. Vamos aguardar iniciar. Uma pegada boa, mesmo padrão aí, tamanho do meu Zucão. Teclado do Google. Minha rede aqui, deixa eu digitar a senha dela. Pera aí. Vamos conectar. Vamos aguardar aqui. Aqui, nessa lateral, botão Power, volume mais e menos. Aqui atrás, leitor de digitais, câmera, flash, do outro lado a gavetinha, aqui em cima conector para fone de ouvido 3,5, aqui os sensores, aqui embaixo saída de som, né, alto-falante e conexão micro USB padrão antigo ainda, ok? Padrão tradicional. Vamos avançar aqui. Verificar cartão sim, pular. Não, vamos pular aqui, depois eu faço isso. Vamos iniciar para ver qual é a ROM. Pular a configuração. Pular essa etapa. Não, pular essa etapa, pronto. Ok. Vamos lá. Vamos ver aqui. Configuração concluída. Carregando apps.
a tela dele, aquela tela de 5 polegadas que eles chamam, eles denominam a 2.5D, que é aquela borda arredondada, né? Ele está configurando aqui ainda. Aqui na frente, a tecla de retorno, aqui o botão Home e aqui a multitarefas à esquerda, né? Aqui em cima temos a câmera, saída de alto para chamadas, né, telefônicas, e o sensor de proximidade também. Acho que dele aqui é tudo, né? Já falei. Vamos aguardar aqui, ele está carregando os apps ainda. Esbarrado aqui. Então, galera, para quem quiser, o link vai estar aí na descrição. Vou deixar o link também para vocês aí do meu grupo do Telegram, onde eu divulgo cupons e promoções todos os dias, exclusivos aí do canal Authentitech. Vou deixar o link do nosso grupo do Facebook, grupo em parceria com o Vander do canal Tops da China. Lá você também vai conferir todos os cupons, promoções, novidades, enquetes. Então, com a nossa próxima enquete já vai ser lançada aí amanhã, a enquete do próximo smartphone que a gente vai trazer para os nossos canais. Vamos lançar a rifa amanhã também do Xiaomi Mi 6, versão 4 GB RAM, 64 de memória interna, versão preta, o aparelho aí, smartphone que já está na mão do Vander também. Ele está enviando para mim, para a gente fazer, para eu poder fazer um review de câmeras. Agora começou. Um review de câmeras dele, do Xiaomi, do Huawei Mate 9 e do Huawei P10 Plus. Vou fazer um review comparativo. E depois enviar os dois aparelhos para os vencedores. E o Xiaomi Mi 6 também. Se for o caso, a gente já manda lá pro vencedor da rifa. Espero que venda logo rapidinho aí. Bom, versão da MIUI 8.2 estável, global. 8.2.2.0. Vou verificar depois aí se realmente é a ROM oficial da Xiaomi, se é a global oficial. Vamos ver aqui se tem atualização de sistema. Já estamos aqui verificando. Já tem uma ROM nova aí, ó. MIUI V8.2.9.0. Ok, daqui a pouco eu atualizo aqui. Vamos fazer um testezinho rápido aqui de câmera. Spinner, os famosos spinners, meus filhos perturbando com isso. Meu Deus do céu. Vamos. Aí, ó. Bacana, boa resolução, hein? Gostei da câmera. Bacana, alguns aplicativos já pré-instalados. Beleza, cara, aparelho rápido, compacto, bonito e funcional, né, cara? E barato, o principal, né? É barato, muito barato. Então, galera, não resolvi ainda. Mas já, mesmo sem ter resolvido, eu já sei qual vai ser o destino. Minha mulher não vai me perdoar dessa, não vai me livrar dessa. Mas também, galera, é por uma boa causa. Ela vai aposentar o iPhone dela, o iPhone 5S, aquele lixo que não presta pra porra nenhuma. Vou jogar aquela merda pela janela, que aquela porra não carrega, não tem bateria, não tem memória. E não tem beleza, não tem nada, aquele lixo, aquele imundice. Então, é por uma boa causa, espero que vocês entendam. Mas obrigado aí, galera, a todos pela força. Não esqueça de se inscrever no canal, deixa aquele like para a gente poder estar sempre divulgando material, conteúdo exclusivo sempre para vocês aí, beleza? Vamos aí tocar o barco. Amanhã, rifa nova do Xiaomi Mi 6 sendo lançada. Agradeço a todos pela ajuda, pela compreensão, pelo carinho, pela parceria principalmente. Tamo junto. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!